aqui na NA Esporte Fino e a gente vai começar mostrando o look do Naldo, como ele tá elegante. E fica uma dica bacana pra você passar a virada do ano com esse look lindo, essa bermuda de alfaiataria de sarja. Tem muita opção de cor também e vai até o número 54 plus size. Essa camisa de manga curta alfaiataria em linho com viscose e a gola dela é super diferenciada, é gola de blazer. E aqui você percebe algumas opções de cores na bermuda, como eu falei, super bonito. E também, desse lado, algumas opções que você encontra da camisa, mas tem muito mais opção para você. Lembrando que aqui, você comprando R$100, a cada R$100 em compras, você concorre a 5 sorteios de R$1.000 em compras aqui na loja. Então, aproveita! O endereço daqui, nós estamos na Avenida do Compositor, número 122, no Jaguari. Aqui é a loja do Homem Elegante.